Há uma promessa linda na Bíblia que diz: quando for a hora certa, eu, o Senhor, farei acontecer. Para quem você dedicaria esta promessa? Quantas vezes você já orou, esperou e sentiu que nada estava mudando? A espera pode ser difícil, mas Deus nunca se atrasa. Ele conhece cada detalhe da sua vida e sabe exatamente o momento certo para agir. Às vezes queremos respostas rápidas, soluções imediatas, mas Deus trabalha de maneira perfeita. O que hoje parece um atraso pode ser, na verdade, um livramento. O que parece silêncio pode ser Deus preparando algo muito maior do que você imaginou. Lembre-se, sua fé não pode depender das circunstâncias, mas da certeza de que Deus está no controle. Se Ele prometeu, Ele cumprirá. Não desanime, não pare de crer.